Temos aqui uma outra sacanagem que fizeram com o cara, ó. Isso daqui não tem perdão, tá? Não tem. Se amigo meu fizer isso comigo, não tem perdão. Áudio de um amigo nosso de Erechim que postaram uma foto dele na zona. Bah, mas só um pouquinho. Isso não. Isso é muito pior que o áudio anterior. Isso é contra as regras. E aí ele mandou um áudio no grupo e deu um aviso. Eu vou descobrir quem foi o filho da puta que passou essa foto pros outros grupos. Se for casado, tá fudido. E se for solteiro, vai apanhar. E vai apanhar bastante. Tá? Vai ser moleque assim na vadia da puta que o pariu que botou no mundo. Eu vou descobrir quem foi e vai dar merda. Pode contar. Vai apanhar bastante. Bastante. Nesse bastante, ele perde, né? O cara já ri, já perde o medo. Não, ah, bastante. Ah, não, então não. E o cara já diz aqui, então olha o áudio que ele me mandou. E aí já foi pra cima. Vai apanhar bastante. E ele criou uma vingança muito bem planejada. Se for casado, certamente já foi no puteiro com ele, ele vai falar pra mulher do cara. Vai contar pra mulher do cara. E se for solteiro, vai apanhar. Bastante. Vai apanhar bastante. O cara, como é que o cara tá ouvindo o Semar até aparecer a palavra bastante? O cara tá preocupado, né? Merda, caralho. Já muda na hora. Termina na hora. Não tem mais como levar a sério. Já muda na hora. Isso é que nem sobra de mãe. Sobra de laço de mãe. Cara, não dói, né? Não dói nada. Não dói. Dependendo se a tua mãe for a Bia do judô. Não, mas ela não vai te dar uma palmada. Te dá um ponto, apaga. Ai, e acorda com 26 anos sentado na faculdade. Como é que eu vim parar aqui? Cara, dá na fonte. Uma pegada, né? Já contei pegada também que só na matéria do Patrola com a Mayra. Qual era a categoria da Bia do judô? Acho que pesado. É mais de 57 quilos. Era bem mais. Não, pesado? Não, mas é que a última categoria é mais de 57 quilos. Eu acho que é pesado. Não. Mais de 57? É porque é peso, é por peso. É. Tá, sim, no feminino, sim. Tá, mas não, aí... Acho que o nome é... pesado. Acima de 78. Ou é pesado? Acima de 78. Mas tá, o nome é pesado, 78 não é? 78 é bastante. Acho que não. Ah, não tem mais nome. É acima de 78. Ah, saquei. E aí pode ser pesado, é boxe. De 140. Pode, ou pode ser de 79. É, que é o que o Teddy Riner ganha. Porque todo mundo, até 78 é o máximo, né? Eles dão o máximo. De Riner. Né? Ah, em francês? Puta, eu achei que o Teddy francês. Correia... O francês, Teddy Correia pesa 59 quilos. O Teddy Riner numa briga é o seguinte, o Teddy Correia vai ficando cada vez mais leve. Sabe que é o Teddy Riner, né? O francês ganhou todo mundo, né? Sim, do Romane Conti. É. Ele pega alguém assim, ele chega em ti, tá? E tu ali, não, vou te matar, ele pega assim, ó. Levanta. Ele não faz mais nada. É o único golpe que ele sabe. Grandão. É, mas ele não dá soco em bala, né? Mas tem 2 metros e pouco. Tipo Aurélio Miguel. Bem maior. Foi longe. Muito maior. Não, o problema pode, é que quando não o cara, pode ser mais forte que o Aurélio Miguel. O problema é quando o judoca para, ele engorda muito. Tipo o João Derli. 2,13m, 149 quilos, é isso? E a detalhe. Lambi. Volta viu de novo a ali. Cueca dele? A lambi. Tilambi. Tilambi. Alami. Alami, meus ovos. Salami. Salami. Nunca perdeu a Olimpíada. Nunca perdeu? Nunca. Mas tá louco. Esse é o Mike Mike. Tá bom esse arroz aí? Imagina tu tá num bar e tu não viu, tu deu em cima da não, esposa dele. Não, tem que ficar amigo dele na hora. Ragazzi. Já sai pagando um Ballantines 30 anos pra ele quando tu enxerga ele. Pescou assim. Fala, meu galo, pra ti essa aqui, já manda um shotzinho de Ballantines 30 anos. E assim já fica amigo, né? Amigo do bacana.